gente. Fecha o zoinho, fecha o zoinho. Cuida, mano, cuida, mano. Mentira. Pera, esse é da Dadá. Ó, Dadá, esse é teu, amor. Esse é teu, filho. Senta, vai ali, ó. Vamos abrir, abre. Aqui, ó. Abre aqui, ó. E puxa. Calma, Arthur. Calma, filho. 2 semanas que eu tô no banho. Abre, filha. Abre. Credo do céu, hein? Meu Deus do céu. Quem é? Aí o Arthur de dente. Arthur, vem aqui que a avó abre. Vai estragar? Vai estragar a caixinha.